Boa noite. Temos aqui o jogador da equipa Wednesday FC, Fábio Miguel. Olá, como é que correu o jogo? Correu mal mais uma vez, não é? É um bocado difícil jogar com 7 também sempre, não temos substitutos, a equipa cansa-se rápido, nem sempre recua. Pronto. Mas hoje já foi muito melhor do que nos outros. Já foi melhor, é verdade, também trouxemos os jogadores novos, ajudam bastante na defesa, mas pronto, temos de defender mais, é verdade, descer mais e ter mais jogadores. Achas que conseguem ganhar o próximo jogo? Pá, espero que sim, senão nem vinha para aqui, não é? Vamos tentar. Treinar durante a semana. Tentar. Às quartas-feiras. Às quartas-feiras. Pronto. Obrigado, boa sorte no futuro. Boa noite.